Estamos começando a nossa live mais uma vez, nosso último encontro nessa semana é, com o pastor Carlos Campitelli, ele que é o líder de jovens da Igreja Adventista na América do Sul e está realizando uma semana especial aqui no NASP Campus em Engenheiro Coelho, com o título O Primeiro. Lembrando que você pode mandar seus suas perguntas, comentários, suas curiosidades também sobre o pastor Carlos Campitelli é, através do nosso perfil no Facebook. Facebook barra Igreja Unaspe, EC, UNASPEC, Ou também no nosso canal do YouTube, Igreja UNASP. E um abraço para você que nos acompanha pelo Instagram, Igreja UNASP. Tá bom? É bom demais ter a sua companhia sempre, pastor Carlos Campitelli. Nosso Olá, último encontro. Bom demais ter você aqui essa semana, hein? Prazer é meu, viu? Hoje de manhã, uma mensagem excepcional. Deixa eu só motivar. Você pode entrar é, no nosso canal no YouTube, no Facebook, e nós temos ali todas as mensagens. Os dois P's hoje. P's. Gostei, hein? Que é a. Preferência ou princípio? O que pensa mais? O que, que eu escolho? O que eu escolho? Qual é o peso para minha escolha? Exatamente. Foi bom, foi legal conversar um pouco sobre esse assunto que é transcendental né? na vida do cristão. As preferências, o gosto, que é a grande decisão, né? O Ele ou sou eu? É questão de prioridade mesmo. E o ser Cristo primeiro na minha vida tem a ver com decidir que Ele, reino no meu ser, conduza a minha vida e a Sua vontade sempre seja feita. E até a gente terminou com aquela questão do, do assim diz o Senhor, né? Quando a gente olha assim Boa. o Senhor é. nos dias de hoje. Nova tradução mata, por assim diz o Senhor? É, qualquer pastor Carlos Campos? Vai por mim. Vai por mim. Deus diz: vai por diz, mim, vai por vai mim dar que certo. você não não é muito bom muito bom aí, pastor. pastor Campitelli Sim. É, hoje a gente tem assim a gente tem um panorama é, do jovem hoje muito diferente de há alguns anos uhum. a gente tem eu fui pastor de igrejas grandes igrejas em, em centros universitários uhum. então tinha uma moçada lá com fazendo doutorado pós doutorado e, e esse mundo acadêmico é um mundo de questionamentos, de racionalização e acabam, acaba havendo, é, por parte assim, do cristianismo, de um desprezo ao cristianismo, aquilo que a Bíblia prega. Uhum. Que estratégias podem ser usadas para falar do amor de Jesus para um nível, é, para os universitários, para um nível intelectual superior, esse pessoal do nível acadêmico? Uma boa pergunta, e na verdade é uma excelente oportunidade, né? É, e não deveríamos ter, ter temor nenhum em abordar situações, temas, é, dilemas, dificuldades do dia a dia com relação a fé, ciência, fé, cultura e tudo isso aí, poder conversar sobre esses assuntos. É, Creio que na verdade é uma grande oportunidade, como estou dizendo, e esse pessoal que está estudando, que está se perfeiçu na perspectiva profissional, aprendendo cada dia mais, e estão dentro do seio de nossa igreja, fazendo parte. Em primeiro lugar, entendo que há um espaço para ouvir mais, ouvir mais é, significa antes da, da da pregação da palavra, antes de é, abordar certas temáticas, entendo que no fazer igreja esse pessoal, sim, esse grupo precisa ter seu espaço, seu lugar, seu momento, a sua eh, a sua a colaboração e não eh, deixar relegado, como dizendo não, mas como a, às vezes tem um pensamento um pouco mais crítico, mas não é um pensamento crítico ofensivo. Na verdade para poder aportar, por, por, para poder ajudar, para trazer uma uma nova perspectiva, um novo ar, então vendo isso desde esse ângulo. Creio que são boas oportunidades, em primeira instância. E em segundo, é eh, um desafio também, creio que para nós, pregadores da palavra, para continuar aprofundando no estudo da palavra, para alimentar o nosso povo nas mais variadas eh, maneiras. Nós temos em um auditório crianças, adolescentes, jovens, jovens profissionais, jovens estudantes, pessoas mais idosas, eh, pessoas que talvez são iletradas ou não não tenham tanto conhecimento eh, das, das letras em si e então esse é o grande desafio você poder pregar você poder falar eh, atendendo a maioria do grupo porque se você somente eh, ir você vai somente para comer aonde a girafa come aí o restante está ficando fica lá embaixo né? como e... é, que é como é que é a metáfora aí <laughs> Se a girafa vai. come lá em cima, né? Uhum, uhum. É, porque seu, seu pescoço é grande. Então ele está habilitado para isso. Então ele vai e come alguns de algumas árvores, onde a maioria geralmente não não come. Mas não por isso vou eu reduzir a mensagem. Uhum. Então eu tenho que fazer esse equilíbrio. A girafa também de vez em quando tem que comer o pasto embaixo, né? Então é, esse equilíbrio depende muito da habilidade, conhecimento do pregador mas quando a gente vai para a Bíblia, a Bíblia é profunda, mas é simples. Jesus era assim. Então, é, e ele des... atingiu essas classes exatamente. em todos os níveis Exato, ex exatamente. culturais, econômicos, em qualquer nível, social. Com certeza. Então, sem desmerecer as competências, habilidades de pessoas profissionais, isso eu acho que tem que trazer e tem que levantar a vara realmente do, do estudo. Do, do aprofundizar. Por isso também tem que ter espaços além do nosso púlpito, onde as pessoas possam sentar, dialogar, eh, entrar em, tem, em temas, por exemplo, proféticos, aonde eles também sejam gestores de não somente do aprendizado, sino também do repasso dessa informação e que, ao, ao final de contas, é um conteúdo de formação mais que informação. Então, não somente preparar, se preparar melhor, sino também chamar para poder juntos elaborar estratégias de alcançar essa faixa etária, esse grupo de pessoas, especialmente universitários. Você para... A essência é a mesma. Uhum. O que você muda é a estratégia de apresentação. Exato. Quando você atinge determinado público, né? um. um, um... É, determinado nicho, né? De, uhum. A gente usa essa expressão para mercado, para estratégias mercadológicas, mas para atingir determinados grupos você vai mudar a estratégia. A essência Perfeito. vai ser a mesma, né? É isso e, e de alguma forma o que eu percebo é que a igreja tem se preocupado uhum. também dessa forma, uhum. né? trabalhar especialmente com com o nosso grupo de universitários, né? inclusive, bom, área de departamento de, do ministério de jovem cuida da área de música e também cuida da área de universitários muito temos ainda para fazer mas especialmente trazer esse grupo para em conjunto porque é muito fácil você sentar olhar e dizer ah deveria ser assim então vamos juntos okay? venha tem esse espaço traga tra tra ideias também isso, isso. isso e aí a gente poder atingir melhor e trazer a nossas igrejas a nossos círculos pessoas também que tem essas inquietudes, que tem esses questionamentos, e juntos, abrindo a palavra de Deus, buscando literatura eh, de conteúdo que possa confirmar sim, os, os caminhos de Deus para essas pessoas, eh, creio que é uma boa alternativa. É, a gente pode dizer, pastor Campitelli, que não existem limites uhum. para o evangelho, para o amor uhum. de Jesus alcançar não existem limites. limites, nem, nem intelectuais é. nenhum. Pastor, algum momento específico, assim, é, desta semana que te marcou, assim? Uau, eu não vou esquecer desse, desse momento. Bom, tem, tem vários momentos, assim, mas acredito que sempre os momentos mais marcantes sejam aqueles do, da hora da decisão, né? da hora da escolha. É, hoje vimos isso e ao longo da semana... Sempre a proposta, entendo, de um pregador é você levar a pessoa não somente a pensar no conteúdo bíblico, nós abordamos vários temas de diversas maneiras para você poder ter um espectro amplo e tentar atender alguma necessidade que as pessoas possam ter nesse momento específico. E Mas o que mais me chamou a atenção é não somente a resposta de muitas pessoas. Se não, alguns jovens vindo para mim conversando, né? Acontece com nós com, com pregadores, mas é sempre bom lembrar isso aí, como Deus está o controle. Quando eu disse, pastor, eu sei, tinha 2.400 pessoas aqui, mas falou para mim. Hum. É, a mensagem que, que trouxe da palavra era era para mim. E todos os dias parece que Deus está dando respostas a meus questionamentos, a minhas perguntas, na minha caminhada. E é para mim, então. Obrigado, pastor, e essa significância, ou esse aporte, ou essa confirmação. É bom também ouvir de parte do, do da pessoa, do auditório, porque você se preparou, obviamente, para isso, orou para isso, mas ao mesmo tempo você sabe que, obviamente, a palavra de Deus foi aberta e esse é o poder da palavra que até você fez menção, ou trabalhou matemática. y e después fueron como varias flechas direccionadas ahí la persona tomó una frase alguna palabra específica y eso es para mí precisaba tanto y e tomó su decisión entonces al decir que las personas escogieron tomaron sus decisiones en em, em un um todo eso que más me marcó más una vez entendiendo el poder da palavra, as de la palabra direccionando a las personas de manera individual, coletivo, pessoas assistindo pela internet, mas dizendo, é como se estava conversando comigo e Deus falando para mim. Esse é o mar maravilhoso amor de Deus e a sua palavra. Né? O poder não é natural, ele é sobrenatural, uhum. atingido de uma forma muito específica, no universo que a gente uhum. tem, tanto aqui nesse auditório, que é um grande auditório, uhum. quanto... É, para o público da internet, isso é muito específico e é Sim. sobrenatural, a gente pode afirmar isso. Né? Com certeza. Pergunta dos nossos amigos que nos acompanham, tá Bora. bom? Você falou uma noite aqui, essa é a pergunta da Cláudia, uhum. aqui de Engenheiro Coelho. É, você falou Inclusive, uma noite... Eu falei ontem à noite sobre o significado dos nomes. Do nome, exato, Cláudia. O nome de Cláudia, Cláudia, não sei se você sabe o significado do teu nome, mas é manca, né? É o significado do teu nome. A pergunta, Cláudia, é o seguinte, que você falou uma noite sobre Jesus e seus irmãos, uhum. tá? Jesus, José, pai de Jesus, era viúvo? Era viúvo. Como que Jesus era o irmão mais novo? Então, uhum. uma... Muito bom naturalmente já aparecem os nomes dos irmãos de Jesus Maria não teve outros filhos né? não está no registro bíblico então entendemos que Maria depois de Jesus não teve outros filhos e quando aparecem na lista os filhos de José que são irmão de Jesus Jesus naturalmente é, aparece aí o, por por lista os quatro homens em primeiro lugar e depois as mulheres era segundo a tradição judaica né, e a escrita da Bíblia que estaria por ordem. Tiago, por isso entendemos que o mais velho. Quando você vai para as genealogias, sempre quem aparece é o irmão mais velho, depois vem o resto dos irmãos. E, por último, as irmãs ou as mulheres, pela concepção judaica ou da cultura da época. Né? Então, por isso é bem simples entender, de fato, que. Tiago era o mais velho, tinha quatro irmãos, não menciona o nome das irmãs, diz pelo menos eram suas irmãs, plural, pelo okay. menos duas, então seis irmãos, Jesus o mais novo. E o Tiago que o você Cassu. se refere é o Tiago, autor, autor do livro, do livro. que escreve, começando com as palavras, eh, servo de Jesus, meu Senhor. O irmão de, de Jesus. Aquele que também liderou o concílio, primeiro concílio da igreja é, primitiva, foi liderada por, por Tiago, ele era o, o líder do movimento, ele recebia os relatórios das viagens, então é, teve um papel pro, preponderante no início da igreja, é, a figura de Tiago, o irmão mais velho de Jesus. Aquele que, inicialmente, né, junto com seus irmãos. acreditavam um... que Jesus estava louco. É, exatamente, não era. Era um descrente. Uhum. Outra perguntinha é do Vanderlei, do Mato Grosso. Eu sempre me perguntei para que tem que levantar e ir lá na frente na hora do apelo? Por que tem que atender um apelo? Ele citou aqui, ele diz, um apelo e tal, né? Por que, que sempre tem que. Ir? <laughs> Muito legal a pergunta. É, olha. Desculpa o nome dele. É, João? é Vanderlei. Vanderlei. Eu estou pensando no Tiago, irmão. irmão. <laughs> Vanderlei, boa pergunta. Vanderlei, eh, isso aqui não são mecanismos nem ferramentas eh, humanas de ser ou emocionais. Muitos, às vezes, ou criticam, ou, se, ou pensam em. Eh, o pastor vai botar uma música e agora então vai chamar as pessoas. Então, ah, tenho certeza que ele vai chamar as pessoas para frente. Tem diferentes maneiras. De apelar, claro que em uma semana você tem diversas maneiras de apelar. O apelo é bíblico. Hoje, quando falei da temática de hoje, falamos de escolhas e Deus chama o tempo todo a decidir, escolher. É o Deus dos apelos. Em várias oportunidades, não vai dar tempo para fazer uma descrição. Jesus fez apelos. A Bíblia está repleta dos apelos do Pai falando eh, para seus filhos. Então, eh, nós, como canais de bênçãos para a vida das pessoas, e a Bíblia aberta, Deus vai apelar aos corações das pessoas para que, a partir da mensagem, ele tome uma decisão. Pode ser que a pessoa fique sentada, não significa que todas as vezes as pessoas Bem, têm que ir na frente. Sim. Mas é uma é um símbolo, um reconhecimento, ir na frente e dizer assim, eh, decido mesmo, reconheço mesmo minha condição. E eu quero apresentar diante do altar. Não significa porque aqui é mais santo que lá no último banco aonde você está sentado mas entendemos que aqui nós colocamos pedidos de oração, aqui a gente também eh, tem um momento da entrega, a palavra foi aberta, aberta nesse lugar, e o pregador chama as pessoas para virem mais perto e sentirem o calor humano, por isso às vezes chamamos, vem um, algum outro pastor, as pessoas vêm com alguém para sentir abraçadas e fazer uma entrega, porque realmente a decisão da escolha, você ficar em pé, você, mas por que ficar em pé? Por que ir para frente? Significa um passo a mais. Para muitas pessoas é, é vergonhoso, para pessoas que estão tímidas. Então, nessa luta, realmente, não é forçar, mas chamar realmente para a pessoa ir além de simplesmente estar sentado e tomar uma decisão, é importante no mecanismo de respostas humanas e recursos que o, que o ser humano tem também a, na hora de adotar algumas ou escolher algumas decisões. Por isso, chamamos à frente, levanta a mão. Fecha a cabeça, a joelha, há diversos, às vezes com um papel, eh, e trazer aí seu pedido, sua gratidão ao Senhor, a sua escolha. E tem diversas respostas aos apelos que Deus faz a seus filhos. Mas é importante para aquele que apresenta, por exemplo, um, uma, uma mensagem na sua igreja, um, um pregador, um professor, que ele leve o seu público a tomar uma decisão. Com certeza. Com e, e Ele tenha tem dentro. Tem que apresentar do... no final. Você tem que tomar uma decisão que que com relação a isso. Porque Deus, como eu estou dizendo, é o Deus dos apelos. A Bíblia inteira é apresentada. Escolha, faça a tua decisão. Então, você tem que confirmar essa decisão através de uma manifestação. Nem seja em silêncio, em sim. uma oração particular, sim, sim, individual. Sim. Mas seja feita uma decisão. E a gente tem aquelas sugestões lá quando a gente dá aula de de oratória, né? uhum. que o apelo seja específico, uhum. que seja claro, que você deixe bem claro, olha, você está decidindo isso Exatamente. e se manifesta dessa forma. Muito legal. E, e você, todas, todos os momentos, tanto manhã quanto à noite, de alguma forma, você pediu uhum. que houvesse alguma manifestação. Uhum. Isso Nem é. sempre que viessem à frente. Em alguns momentos Foram que menos as, Sim. as vezes que eu chamei as pessoas para vir à frente, mas é importante. É, na nossa cultura, às vezes... É, haja menos constrangimento em algumas culturas há mais constrangimento uhum. de exposição uhum. mas por isso que a estratégia de descida aí no seu coração né? Sim. também sem uma manifestação pública específica né uhum. Pastor, é, qual é o seu maior sonho para os jovens que você lidera jovens cristãos da Igreja Adventista nesta região do mundo, Pega aí né, a maior parte dos países da América do Sul. Excelente pergunta. E está bem definido na minha cabeça. Se não fosse assim, você apontaria para um monte de coisas, elaboraria um monte de projetos sem um foco claro. Antes de você responder, essa, eu estou recebendo de novo, pastor. Okay. A mesma pergunta de ontem, tá? De novo, insistindo aqui, porque essa é um pouco mais descontraída, daí você guarda essa. <laughs> tá bom. Qual é o seu, a sua comida? Qual era a sua comida favorita no tempo que você era aluno interno? Ah, aluno interno? Faz um tempinho. É. <laughs> Há um não, dias não, atrás. Um tempinho, não, não, Há um não, dias exagerei. atrás. Exagerei, exagerei, exagerei. Cara, eu acho que quando eu tinha pizza. É? É. Com... Bom, tinha pizza, né? Como um oh, bom italiano, é, é. não podia negar. Claro. Uma massa. Uma massa, uma é. pizza, né? Eu acho que pizza. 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 Sexta-feira à noite tinha pizza, né? Atenção, atenção, mais então, pizza. vamos chega, suplicar aí mais pizza é, e então. tal. Em São Paulo, aqui, eh? é? Pizza. É, é Como gosto de uma pizza, viu? <laughs> Mas era, de fato, e era uma pizza assim caseira, bem gostosa, né? Muito Gostava bom. muito. É. Então, se você em algum momento convidar o pastor Campitelli <laughs> para um jantar, você já sabe que uma filha... Lembrar os, é, né? os tempos, tempos do internato. Né? Pastor, seu maior sonho para os Sim, jovens? Sim, como eu falava, o, o, o sonho é, tem que estar bem estabelecido, bem claro. Isso te dá motivação e te dá um, um sentido para onde você está indo também e levar o movimento do Ministério Jovem aí na América do Sul. E não poderia ser diferente o sonho que eu tenho para a juventude, aquele que é bíblico, que em Romanos deixa claro. E eu chamo realmente os jovens a, a ser semelhantes a Jesus. Esse é o meu maior sonho: reproduzir a imagem perdida, de alguma maneira, no homem, e ser a imagem de Cristo. Esse é todo um processo, isso requer decisões, escolhas. Então. Meu maior sonho é que os jovens sejam parecidos a Jesus. Quando eu falo de ser parecido a Jesus, é uma escolha diária, é um reconhecimento de quem sou eu, é passar tempo com ele através do estudo da palavra, de estudar o guia de estudos, que é a lição da Escola Sabatina. Que você termina sendo um doutor em teologia, claro, não num conhecimento específico de alguma área, mas em todas, né? Então, isso é fantástico em você se relacionar bem com os outros. E, claro, o, ao buscar o ideal de você ser semelhante a Jesus, vai te levar a cumprir uma missão. Eu ia fazer essa pergunta: o efeito que Exatamente. isso vai gerar no indivíduo e naqueles que estão ao redor. Dele. Exatamente. E o jovem é desafiado justamente a isso a espalhar essa boa nova, a espalhar esse Evangelho eterno que que não, não, não desde a fundação do mundo já houve um plano para, para, para a humanidade. Então, é, o meu maior sonho é isso. Você refletindo o caráter de Deus na sua vida, vai anunciar através de teu sorriso, do teu abraço, do teu amor, teus dons ao, ao serviço do Senhor Jesus. E então, em um movimento missionário sem precedentes, e eu acredito, eu sonho, quando você fala de sonho, eu sonho com ver Jesus voltar na minha geração. E se eu tenho esse sonho para mim, eu compartilho para compartilho meus jovens. E é profético, é bíblico, é linguagem que determina e menciona que nos últimos dias se levantará um exército como nunca antes visto para pregar essa mensagem, bem treinados, capacitados e que possam fazer a obra do Senhor. E serão realmente os, os, os protagonistas nos últimos dias da pregação do Evangelho. Então virá o fim e Cristo virá buscar. Por quê? Por dois pontos. Primeiro, porque quando o caráter de Deus, outra citação de linguagem, quando o caráter de Deus seja manifestado na vida dos crentes, de seus filhos, da igreja, então o poder do Espírito Santo será derramado, a pregação será emitida e então virá o fim e Cristo voltará. Então, por isso, meu sonho tem a ver com isso. Ser semelhante a Jesus vai significar a tua vida e isto vai fazer que você cumpra uma missão. O Espírito Santo será derramado e esse ser, então, se levantará como nunca antes. Pregaremos uma mensagem e nos iremos para casa. Esse é meu maior sonho. Muito bom, pastor. Eu queria que você compartilhasse. Esse é o nosso último momento aqui dessa semana. Quero dizer para os amigos que nos acompanham que hoje à noite nós teremos um programa especial ainda. Hoje a gente tem para a nossa comunidade todos que estão aqui, aqueles que são amigos. Que entendem o sacrifício de Jesus, nós teremos uma Santa Ceia e amanhã nós teremos o nosso último encontro. Que teremos um grande coro aqui, mais de 300 vozes. Fechado é, com chave de ouro. Exatamente. Viu? Então, é, a gente, eu estou falando isso para te motivar, a acompanhar aí através do, é, do perfil no Facebook, através do canal do YouTube, para assistir também a mensagem de hoje e de amanhã. Pastor, nosso último momento da nossa Live queria te agradecer mas queria que você compartilhasse uma mensagem para os nossos amigos que acompanharam essa semana, que, aqueles que são jovens, aqueles que trabalham com jovens, aqueles que talvez sejam de uma geração né, analógica como a gente falou <laughs> ontem não digital, do tempo do vinil que você disse que não conhecia né? Não, eu me tu... lembro. me lembro na casa do meu avô. Uau! Aqueles domingos, quando íamos comer eh, nhoque, talharim, é. massa, né? Na casa da vovó. Aí você via Aí o disco tocando. o avô colocava. Colocava o um disco tocava. Aí colocava. Mas eu queria que você deixasse uma mensagem para esses que né, trabalham, que são jovens e que têm essa responsabilidade. Beleza. Obrigado pela oportunidade. Obrigado pelos momentos que nós vivemos aqui, durante os dias, através da pinta live, e bom, como o pastor tem falado, estão aí no YouTube estão aí no no Facebook as é, pregações que você pode relembrar, ver eu entendo que vai te ajudar na minha caminhada, na tua caminhada porque me ajudou na minha é, então saiu assim de meu coração a partir de um estudo da Bíblia essas mensagens e tentamos ser realmente relevantes para as situações do dia a dia que a gente vive. Cara, eu gosto de parar eu vi uma boa mensagem viu? Hum. queria dizer eu gosto que bom. viu então e continue. parou e escutou então é, por, com certeza <laughs> e vou ouvir de novo vou que ouvir bom. de novo algumas eu já <laughs> né? uma outra tem já pegar uma de... Não, ideias todas, né? todas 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 <laughs> então é, foi realmente um, um privilégio né é, e a temática que foi abordada né sempre é, levando a a cada um de nós a pensar nessa questão da prioridade. Né? Como eu falei em algum momento, não existem prioridades, existe só uma prioridade. A partir da prioridade, quando eu tenho até a, a, a arte que foi colocada para a semana, é, você percebeu que está um grande, e lá atrás tem uns números meio desenfocados: né? oito, sete, nove, né? quando fala do primeiro. Então, de fato, quando o primeiro está em destaque, o, as outras coisas ficam difusas. Ou, pelo contrário, as outras coisas também vão ter um, um, um foco claro na tua vida, porque o primeiro foi destacado. É, e é muito simples a, o chamado que Deus faz diariamente para cada, cada um de nós. E foi a primeira mensagem do sábado passado, de Mateus capítulo 6, verso 33. Ele bem claro, Jesus de uma maneira assim bem revolucionária, diz, busca primeiro o reino de Deus. As outras coisas vão vir por acrescentadas, não tenha dúvida disso. Fique tranquilo de que Deus está ao controle da tua vida. Então falo para você que não está assistindo aí, que assistiu a semana especial ou vai assistir aí na internet, é, vai com, com o coração aberto para que Deus possa realmente fazer a diferença. Quando Deus é o primeiro, e você busca realmente ser semelhante à pessoa de Jesus, como eu estava mencionando, você vai querer cumprir um, uma missão, você vai querer contar isso para outras pessoas. Então, é, cumpra também uma missão, não fique quieto. Deus tem colocado. Não sei se eu mencionei em algum momento isso que Paulo fala para o jovem Timóteo. Eh, no primeiro livro de Timóteo, capítulo 1, verso 6, diz assim: eh, Timóteo, eu te eh, encomendo ou te aconselho que avives o fogo de Deus que está em ti. O fogo de Deus que está em ti. Paulo, de maneira, de maneira muito esperta, está dizendo para esse jovem. Deus colocou um dom, que é um fogo que está em você, mas você Sim. tem que avivar, reavivar isso e isso é diariamente. É como aquele fogo contínuo que existia lá no tabernáculo, lá no santuário, todos os dias precisava ser é, reavivado né? e nunca parava. Então que Deus possa fazer de você e teus dons e teus talentos a seu serviço a fim de que você possa atingir a vida de outras pessoas com a mensagem maravilhosa do primeiro, Cristo Jesus. Amém. Uma oração, pastor, por favor, para a gente concluir esse momento. Ok, oramos. Querido Pai, te agradecemos, Senhor, pelas Tuas bênçãos, Teus cuidados, Teu amor infinito por nós e pela Tua revelação através da natureza, através da Tua Palavra. E pedimos, Senhor, que possamos nos Dedicar mais ao estudo da tua palavra, ao reconhecimento da tua pessoa e da tua vontade para nossas vidas, a fim de que a gente possa também espalhar essa mensagem para outras pessoas e assim o Senhor sendo o primeiro em tudo em nossa vida, sejamos muito felizes e ajudemos a outros a nos preparar juntos para morar eternamente na canã celestial. Uhum. Abençoa cada um que está do outro lado, ouvindo, assistindo. Suas maiores necessidades possam ser suplidas pela tua graça, teu poder e teu maravilhosa mão. Fique conosco no restante do dia, nos preparando para o sábado, no nome de Jesus. Amém. Obrigado, Pastor Campitelli. Prazer, meu. A gente se vê. Obrigado a você que acompanhou a nossa live durante essa semana. É, obrigado, Davi, Vanderlei, Cláudia, que enviaram suas perguntas hoje. Um abraço, que Deus continue cuidando de você e da sua família. Valeu!